Acreditar muito acreditando nessa tua história não, hein, parceiro. O quê? É. Você Piloto. dirige, pá, né? E tá de sacanagem, todo sagaz aí pra cima de mim? Tá doido? É. Tô te falando, eu piloto, doido, Então vamos ganhava a fazer o vida, seguinte, mano. então, pô. Vamos ali comigo ali. Aonde? Fazer um rachinho ali, só eu e tu ali no outro. Amigável? Mas, ô, mano, não tem nem como, doidão. Não tenho nenhum carro, tio. Vou fazer. Ô, meu carro, tá desprezando meu carro? É, tio. Vou com o dele? E. Ó, tração dianteira, Três, velho. dois, um, vai! Ai, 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 que eu tô arrumando, que eu tô arrumando, ai. Ai, minha cabeça. Que isso, que isso? Ai, caraca, onde é que eu tô? Ai, onde é que eu tô, velho? Ai, nossa. Hã? Que isso, como é que eu cheguei aqui, mano? Eu tô no apartamento do Gabriel, mano. Não, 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 não. A única coisa que eu lembro é meu carro capotando aquele cachorro. O bendito cachorro, mano. Que aquele cachorro tava fazendo lá, mano, no meio daquela rua? Ai, minha cabeça. Ai, minha cabeça, que desgrama. Tá de sacanagem. Cadê? Gabriel? Quem tá aqui, mano? Gabriel? Eita. E aí, mano? Bom? Ué? E aí, tranquilo? Tá comendo aí, Acordou a bela adormecida, né? pô, bela adormecida, mano. Tá de sacanagem, tio. Ai, minha cabeça, mano. Que aconteceu, doido? Que É, houve, mano? infelizmente aí, né? Tu capotou o carro, apareceu um cachorro lá no meio da rua lá. E foi vários problemas, Como mas tu tá assim, bem, o que mano? importa. Como assim? Pera aí. Da onde que saiu aquele cachorro lá, velho? Eu fui tentar desviar pra não atropelar ele. Da onde que saiu aquele trem daquele É que, tipo cachorro? assim, aqui no Brasil tem muitos cachorros que ficam jogados pela rua, entendeu? Aí ele estava lá abandonado. Por quê? Lá nos Estados Unidos não tinha, não? Não, mano, não. Lá nos Estados Unidos esse negócio não é desse jeito, tá ligado? Lá tem um setor assim que o governo disponibiliza pra esse tipo de casa, entendeu? Se tem um cachorro abandonado, aí tipo, passa aqueles caras lá, pega o cachorro, leva pro canil, né? Eu acho que é assim que deve falar aqui, Sim. né? E trata do cachorro, entendeu? Pô, aqui infelizmente não tem esse recurso, entendeu? O governo ainda não aprovou essas paradas aí, entendeu? Caraca, velho. Mas, Gui, aí, tu tá bem? Tá melhor? Já Não, tá mano, mais estável assim? Ai, minha cabeça só tá doendo, doido. Agora, deixa eu te Ah, falar aí. tem um remédio aqui, pô. Toma aqui com um copo d'água que já melhora. Cadê? Que remédio, mano? Que remédio? Pô, aqui, ó, o Dipiroca. Pode pegar aqui e É bom, mano? tomar. Isso daí não tinha lá nos Estados Unidos, não, mano. É Esse é o bom? melhor que tem no Brasil. Qualquer dorzinha de cabeça, qualquer congestão nasal, toma o Dipiroca. Ó, vai ficar Deixa bom. eu pegar aqui. Cadê? Deixa eu pegar ele aqui. Aqui, ó. Show. Ai. Opa! Que negócio é esse, doido? Ah, tem o gostinho de queijo, pô. Isso daqui tem. Gosto ruim da desgreta, doido? Que É, negócio ruim, mano. que ele é Caraca, velho. fabricado com queijo, pô. Que nojo aí. Deixa eu te falar, mano. O negócio é o Fala seguinte, comigo. eu quero falar pra tu, velho, que o carro lá eu vou pagar tudo, tá ligado? Eu vou tentar desenrolar uma grana aí, Fica eu vou pagar o tranquilo. conserto. Não, você tá doido? Você me emprestou o carro, fui tirar um ra. Cadê? Falando nisso, cadê É. o João lá, mano? Aquele seu amigo? Pô, o João foi resolver outras paradas aí, entendeu? Porque aqui no Brasil a gente é cheio de negócio pra fazer, entendeu? Tô Aí, enquanto ligado. você tava dormindo, ele foi resolver as coisas dele. Entendi, não, mas Ah, o só pra te carro. lembrar, você ficou 5 horas dormindo, tá? Eu. Direto. 5 horas? Eu fiquei desmaiado, né? No caso, É. né? 5 horas desmaiado?
Foi direto, achei até que tu é dessa pra melhor, pô. Tá louco, vira essa boca pra lá. E deixa eu te falar, o carro foi pro pátio, mano? Foi pro guincho, já era o carro? O que aconteceu? É, tu quer ver mesmo, cara? Tem certeza disso? Tá muito longe, mano? Não, tá aqui na garagem, aqui embaixo, aqui, pô. É porque se tu quiser, é porque tá feio, entendeu? Não, vamos lá, eu quero dar uma olhada nele lá, mano. Sem maldade, eu quero dar uma olhadinha nele lá. Caraca, velho, desculpa mesmo, mano. Eu vou dar um jeito de pagar, tá ligado? Tô ligado que vocês fazem parte aí do. Clube do quê mesmo, hein? Clube do Honda, pô. Isso, clube do. Do Civic, pô. Civic, isso. Quero ver esse negócio aí, vamos lá. Aperta o botãozinho pra ele. Ô, mas se tiver muito quebrado, eu já te falo, velho. Aí chegou. Chegou. Nem que eu. Como que eu posso te dizer? É. Pague parcelado, entendeu? Mano, tu. Tu veio dos Estados Unidos, tu veio cheio de problema, falando pra caraca aí, mano. Era pra mim que tinha ter te dado uma porrada se eu tivesse ligando pro carro, entendeu? Então fica na tua, meu parceiro. Não, tu ligado. Tá bem, é o que importa. Não, tá suave, eu só quero ver o outro estado. Ou quer ficar doente? Nossa senhora, velho. Nossa. É, ficou feião, né, mano? Pô, e agora, com o que você vai andar? Olha o estado que ficou o carro, doidão. Olha o estado. Ah, tá na moral, pô, tá tranquilo. Tá na moral. Olha a traseira, ele tá andando? Tem como empurrar ele, será? Será que ele pô, acho que tem, mano. É só fazer um serviço de lanternagem, pô. Vê se você consegue empurrar ele aí. Caraca, ei, velho. Não é possível. Eita, acho que não tá indo não. Eita, velho. É, meu compadre, dá uma olhada pra trás aí. Deixa eu ver aqui. Não tá indo não, doido. Caraca, amassou, foi tudo. Ô, Gabriel, aí, deixa eu te falar. Eu vou pagar, mano, tá ligado? Pode ficar suave aí que eu vou pagar, entendeu? Caraca, tu vai ficar com essas paradas aí. Eu vou pagar. Tu não tem nem onde cair morto, daqui. Mano. Qual é, mano? Precisa falar isso daí também não, tá ligado? Eu tenho uma reservinha. Mas é mentira minha. Não, eu tenho uma reservinha assim, não é? Não dá pra pagar um conserto de um carro desse, né? Mas dá pra... Ai, meu Deus, tu acabou de chegar dos Estados Unidos, tu tá na minha casa, tu é amigo do meu pai, então tá tranquilo, tá tudo em casa, mano. Tá tudo em casa, tá tranquilo, não precisa pagar nada, meu compadre. Fechou? Não, fechou, mano. Fechou aí, deixa eu te falar. Se tu falar de pagar, eu vou te expulsar de casa, hein? Não, demorou. Foi mal. Deixa eu te falar. Eu vi lá que você tava... Você tem um PS4, mano, lá na sala? Você tem um PS4 e um Xbox One lá na sala da tua casa? Tem, pô. Aí. É o brabo do momento. Vamos, dá um salve aí no João aí, mano. Vamos tirar um X1zinho lá de CS lá. Não ei, tem demorou. CS pra videogame, né? Tá ligado que no jogo da corrida eu sou brabo, né, mano? Corridinha? Se tiver Need for Speed lá, nós joga então, mano. Vamos lá fazer um 10 lá. Bora. Morou. Caraca, velho, já tá tarde, é o quê? Umas 8 horas da noite já? Ah, por aí, tu dormiu 5 horas? Não, é por aí mesmo. Pera aí, eu tive uma ideia, doido. Ah. Só, tipo assim, só não xinga, tá ligado? Pra eu conseguir pagar o conserto do seu carro, e se nós é uma festa? Olha, a festa vai ser boa, tá ligado? Mas eu não quero saber de dinheiro pra pagar meu carro, pô, entendeu? Né, cobra, sei lá, 20 de cada pessoa aí, né? Faz uma festa aí, mano. Chama esses povo aí, anuncia no rádio e tudo mais, faz uma festa aqui no seu apartamento, doidão. Pô, tu quer que a gente seja expulso, né? Porque o síndico aqui ele não gosta muito de mim, não, mano. Mas teu pai não é dono do prédio, doido? É, mas tem o síndico aqui que conta tudo pro meu pai. Ah, tá. Mas dá então, pra fazer, tá ligado? Vamos ver essa melhor forma seu aí. Seu pai não gosta que chama atenção, né? Agora eu entendi. Não, enfim, mano. Então vamos lá jogar um playzão, demorou? Só bora, tio. Demorou, vambora. Caraca, velho. Tem um elevador aí, ó. Demorou. Elevador! Acho que já tá aqui. Ah, já tá. Só bora. Aí, ó. Pera aí. Deixa eu ver aqui. Aí, pronto. Branquinho. Já escoveu os dentes. Mano, eu tenho que dar um salve no Gabriel depois, que eu não gosto de ficar usando o banheiro dos outros, não, velho. Tá louco? Eu tô dormindo ali embaixo, ali naquele quartinho ali que tem os computadores que ele colocou. Mas eu não acho legal, não. Depois, né, tem que desenrolar aí pra fazer uma pia lá pra mim, alguma coisa assim, se eu fosse ficar aqui. E aí, Gabriel? Bom dia, mano. Caraca, mano, não acredito não. O Brasil ganhou de 2-0 da Argentina, mano. Ganhou? É, tá classificado agora lá pra jogar em Tóquio. Teve depois do coisa lá então, né, velho? Depois do futebol que, né, tava, que nós jogou lá. Ficou 2-2, hein? Eu vi lá que nós jogou. Aí você ficou assistindo ali na sala? Você ficou assistindo? Fiquei. Teve até a premiação, pô. Ah, não. Tava cheio de sono, cheio de dor de cabeça. Mas deixa eu perguntar, mano. E essa camiseta aí? Que time é esse aí, mano? Isso aqui é seleção, rapaz. O Flamengo. Fla o quê? Flamengo. Não era esse time aí que tava na Libertadores, mano? Negócio é, nós ganhamos a Libertadores, quase ganhamos o Mundial. Ah, tá, tô ligado. Eu acho que mas eu não conheço muito desse time, não. Quem que joga nesse time aí, doido? Ah, o Gabriel, o Gabigol, tá ligado? O Bruno Henrique, Arrascaeta. Ih, o Gerson. O nome é Gabriel, não sei brabo. Como você não fez a barbinha dele, os negócios. É que não cresce barba, não sei, né? Você é mó novo, né?
Acho que é fazer isso. O quê, né? É porque paga eu não tenho muito hormônio, tá ligado? É que eu não conheço muito não, mano. É esse negócio aí do Brasil, eu conheço só o Neymar. Eita, ó, a campainha, hein? Campainha? Acho que é pra você, mano. Que pra mim, tá me tirando? Eu não conheço ninguém aqui não, doido. Vai lá ver, eu vou fazer um pãozinho com ovo aqui pra eu comer, demorou? Não, tá tranquilo, tá tranquilo. Deixa eu pegar um pãozinho aqui. Mano, comeu todo o queijo, hein, velho? Deixou só a faca aqui, doidão. Aí, tu tomou outro remédio que tinha que tomar? Tomei não, tô fora esses remédios brasileiros. É 12 e 12, hein? Tá me tirando, velho. Deixa eu cortar um queijo aqui, mano. Cadê? Onde será que tem na geladeira? Eu vou pegar esse leite aqui com pão. Pegar bom dia, aqui, tudo mano. Bom? Pegar então, um senhora, eu tava procurando aqui. A cidade do americano, Alisson. É o quê? Meu nome? Que negócio é esse? Quem tá me procurando? Deixa eu ver isso aqui. Tem visita, Gabriel, que negócio é esse? Eu escutei meu nome aí, velho. Que tá acontecendo? Aí, ó. É ele aqui, ó. Presente, ó. Ah, você que é o Alisson? Sim, sou eu mesmo. É, quem gostaria? Então, meu nome é Marta e eu tô aqui pra resolver uma questão que eu sei que você tá migrado aqui, né? Já sei da sua situação, do seu acidente e tudo mais. Eu fico responsável nessa questão de imigração do pessoal de outros países, entendeu? Mas como que... Ô, Gabriel, o seu pai não fez todo o negócio pra eu ficar aqui tranquilo, doido, e entrar aqui de... Ô, moça, com todo respeito... Ah, acredito que sim, mano, eu acho mas... que tá havendo algum engano, entendeu? Acho que é outro Alice, entendeu? Acho que não é eu não, pô. Não, tá é o tendo... senhor sim, eu já sei a sua situação, já sei tudo o que tá acontecendo, e eu peço que, por gentileza, o senhor me acompanhe pra gente resolver esse probleminha, pode ser? Ih, vai ter que ir, mano. Vamos lá comigo lá, Gabriel. Se pô, mano, não tem como não, tô atrasado pro treino, pô. O que treino, doido? Ah, de futebol, mano, a gente tem futebol. Não. Boa sorte aí que eu vou botar a chuteira ali. Não vai me prender não, né, ô moça, não vai me prender não, nada do tipo, é pra resolver mesmo, né? Na verdade, não. A gente vai só conversar, vai resolver algumas coisas, mas logo, logo o senhor já tá aí de volta. Não, beleza. Então... Boa sorte, hein, Alisson. Podemos ir? Valeu, com licença, hein? Valeu pelo apoio, valeu, tamo hein? Junto. Valeu. Podemos ir sim. Qualquer coisa precisar, pode me ligar, tamo junto. Não, beleza. Podemos ir sim, senhora, podemos ir sim. Por favor, então me siga. Caraca, mano. Velho, é só problema, velho, é só problema. Tomara que eles não me deportem e não mandem pros Estados Unidos de novo, porque eu não posso voltar nem lascando pros Estados Unidos. Nem lascando. Sacanagem total. É esse carro aqui o da senhora, moça? Isso, só um minuto. Deixa eu te perguntar. Como que vocês souberam que eu entrei aqui no Brasil? Ah, então. A gente sempre sabe quando algum imigrante entra ilegal aqui, sabe? Entra, sai. Tá. Sempre tá sabendo. A gente vai sabe ser... de tudo. Mas, ó, então vai ser só uma conversa mesmo, né? Nada demais, né? Até onde eu sei, sim, viu? Agora, se você tiver com os documentos aí errados... Não, tá tudo certo, tá tudo polícia, certo. Polícia, daí não. Já complica um pouco, sabe? Não, já, não, tá tudo de boa. Acho que a gente pode ir lá, então, né? Pode. Dona Marta, o que que... Assim, o que que tá acontecendo pra tá tudo esses caras de segurança aqui e tudo mais em volta de mim? Eu não tô entendendo qual que é a situação. Eu sou algum bandido, alguma coisa? Eu tô sendo procurado? Relaxa. Isso aí, na verdade, é por conta da nossa segurança. Porque geralmente quando a gente faz algumas perguntas, alguns imigrantes ficam muito nervosos e saem correndo, entendeu? Me ameaça. Então... Por segurança, a gente deixa eles aqui, entendeu? A gente fala pra eles fazerem a nossa segurança. Entendi, mas não é nada entendi. De errado, não. Mas pode assim, eu tô um pouco curioso, porque como que vocês sabiam que eu entrei no Brasil, a situação e tudo mais? Como que isso foi descoberto, sabe? Eu tô meio perdido nessa situação, entende? Não, olha, eu vou explicar pra você exatamente, ó. A gente sabe, né, como a gente trabalha já com isso há muitos anos, a gente já sabe toda a sua situação, de como você veio pra parar até aqui, né, que a gente sabe que você veio de jatinho particular pro Brasil, cruzando a fronteira do Paraguai até aqui, totalmente legal, mas você não sabe, né? É que eu não... eu não sabia dessa parte aí não, entendeu? Esse negócio... Não sabia? Não, eu não tô sabendo desse negócio, entendeu? Mas o que que tem mais? Não tô entendendo. É, eu sei que você não tem visto aqui, né, de permanência. Inclusive, o seu primeiro dia já envolvido em racha, né? Ocasionou um acidente de um morador de rua. É... Muito errado, senhor Alisson, você não acha, não? Então, é que tipo assim, eu vim pra cá e tipo, esse negócio do acidente, eu acho que foi meio que errado, foi um negócio de um cachorro lá. Mas enfim, é que assim, eu vim pra cá pro Brasil pra passar umas férias na casa de um amigo, entendeu? E tipo, esse negócio aí do jatinho que fez percurso ilegal, eu não sabia, tá ligado? Eu não sabia.
E o negócio do, e o negócio do acidente de ontem, a palavra já diz, entendeu? Um acidente, entendeu? Um acidente. Mas, tipo assim, por causa disso daí que aconteceu, eu posso... O que que é? Eu vou ser preso? Eu vou ser deportado? Tipo, me dá uma chance, por favor, me dá uma chance de ficar no Brasil, calma, entendeu? Calma. Eu não quero fazer nada. O que que você tem? Por favor, moça, por favor. Olha, calma. É que, na verdade, o que acontece? Como você veio, né, pelo Paraguai e tudo mais, a suspeita é que você tava sendo... Tava contrabandeando drogas ilícitas, sabe? Não, tá doida? Não. Ei, eu não mexo com isso daí, não. Não mexo com droga, não. Ó, tô amarrado. Não, eu sei. Tô fora eu disso. Eu sei disso. A gente já verificou tudo, entendeu? Essa ficha é limpa. E que, inclusive, já falamos até com o seu pai, entendeu? O quê? E meu o seu... a gente conversou com o seu pai. O B3 deve ter falado com meu pai, certeza. Não, assim, entendi. É, meu pai, sim. Meu pai tá sabendo também, claro. Opa. Ele tá sabendo dessas coisas. Então, ele demonstrou ser uma pessoa, assim, muito boa, sabe? E ele até autorizou você ficar no Brasil. Só que tem um porém, um probleminha aí. O quê? O que que tem? É que pra você ficar no Brasil, existem regras. Não sei se você também não sabe o que significa regras, né? Não sei. Eu sei que existe regra sim, mas que tipo de regras? O que que é? Então, pra você ficar no Brasil... Mas num período de 6 meses apenas, né? Vai ter que passar por uma observação. Algumas pessoas vai ter que, né, ficar visitando você e tudo mais. Porque, assim, Ó, não importa qual for a regra, eu aceito, tá ligado? Eu aceito, não importa o que seja, eu aceito ficar aqui. E é isso daí, entendeu? Eu aceito. Qual que é a regra aí? Olha que bom. Ó, é o seguinte, como você é um jovem, né? E o jovem não pode ficar sem estudo, é obrigatório... que você volte a estudar. É o quê? Obrigatório. Se você não se meter mais em confusão e seguir as nossas regras, estudar bonitinho, você pode até conseguir um visto permanente, entendeu? Mas você tem que voltar agora a estudar. Ai, desgrama, mas eu não... Voltar a estudar, que droga, velho. Voltar a estudar, mas não tenho o que fazer, velho. Eu vou ter que... Beleza. Também, não, eu vou assinar. Eu vou assinar os papéis aí. Vamos fechar o acordo aí e tudo mais. E pode ser, então. Onde eu assino? Aqui, ó. Deixa eu assinar aqui e tal. Aqui, ó. Nessa linha aqui de baixo. Pegar aqui e... Alisson, beleza. Ó, tá assinado. Dona Marta, muito obrigado, entendeu? Ó, eu sei que eu vou amar o Brasil. Eu sei que eu vou adorar esse país, as mulheres, a cultura. Eu vou adorar tudo. Então, muito obrigado, Dona Marta. Muito obrigado mesmo, tá bom? Eu posso ir, né? Ai, falar é fácil, né? Quero ver se você é responsável, de verdade. Quero uma confirmação da sua inscrição na faculdade amanhã mesmo. Pode ser? É o quê? Ah, velho, eu nem acredito que aconteceu aí, essa parada aí, Gabriel. Aí, você vai gostar daqui, mano. Não, mano, gostar, ó, tipo assim, gostar eu acho que é uma palavra muito forte, porque eu vou ter que me adaptar bem. Porque... E bem tranquilo. Aqui, tipo assim, o Brasil é bem diferente do que eu pensava, entendeu? Tem regras assim que eu não achava que eu teria que seguir. Ou você gosta ou você não gosta. Se você... A verdade é que você tem que gostar daqui. Porque se você não gostar, você vai ter que voltar pros Estados Unidos. É o quê? Tá doido? Volta aqui, maluco. Volta aqui. Eu tô volta falando aqui. Sério, mano. Tá maluco? Não repita isso nunca mais, doido. Nunca mais você repita como isso. Como é que eu não repito? Deixa eu te dizer por quê. Sabe por quê? Essa aqui é a única faculdade assim... que aceita depois do período da matrícula. Mano, fala isso nem de brincadeira, doidão. Ó, eu não volto pra aquele país nem lascando, entendeu? Não volto nem lascando pra aquele país. Porque se eu voltar pra lá, eu posso ser até morto. Você tá ligado? Seu pai tá ligado das paradas. Como é que... Vai ter que ter sorte agora, hein, mano. Calma aí, mano. Antes de nós entrar... Nossa, eu tinha... Eita, velho. Aí, lá no... Pô, encosta a mão dos outros não, cara. Não tô encostando não, pô. Não relei não. Tipo assim, lá nos Estados Unidos tinha umas dessas daqui, doido. Tinha umas dessas essa daqui aí também. É, internacional. Aí. É de trilha, né, não? Essas aqui, mano. É, essa é XT660. Vocês têm clube de moto, não? Essas paradas? Ah, aqui também tem, pô. Só depende de você ter uma moto e entrar, né? Moto. Eu quero saber aonde que eu vou começar a trabalhar pra ganhar dinheiro, doido. Pra poder comprar uma dessas daqui. Olha esse trator aqui, doidão. Olha isso daqui. Aí, tu pode fazer comida, mano. Então... Virar um bom cozinheiro. Cozinheiro? Tu tem cara que dá pra um bom cozinheiro, mano. Não, eu sou péssimo desse negócio de cozinha, você acredita? Ah, caramba, mano, gastronomia então não dá pra você. Sou horrível, mano, ninguém dá pra mim não, doido, eu sou horrível nesse negócio aí de gastronomia, tá ligado?
É fogo. Mas e aí, vamos lá, chegou a grande hora, né, mano? Vamos lá, eu boa tô com sorte, friozinho, né, na desde barriga, já. Velho. Eu tô com friozinho na barriga e tudo mais, tá ligado? Se... Ó, vou fazer o seguinte, vou te deixar conversando com ela ali, vou pegar alguma coisa pra beber pra você se abrir mais, entendeu? Não, vai ver essa parada aí, já traz um refrigerante pra mim também, velho. Ah, demorou. Fica à vontade, hein. Aí. Aí, ô, oh, vem cá, deixa eu te falar. Fala aí. Essa faculdade aqui tem esses negócios aí de Facebook, aí eu vi ali também no YouTube, eles têm parceria com esses negócios de rede social? Ah, tem, é porque eles têm canal, tem página, entendeu? Aí é por isso. Ah, pra divulgar, eu tô vendo aqui no telão. Ah, tá ligado. Ó, boa sorte aí que eu vou ali, mano. Demorou, é nóis, mano, demorou. Ai, cadê? Eu acho que é essa senhora aqui. A bundinha dele, toda magrecendo. Que isso, gente? É... Oi! Oi, senhora! Oi, criança, senhora, pode senhora. Dizer? Tudo bem? É, então, é, bom dia, né? Eu quero começar a estudar aqui. Aonde que eu me inscrevo? Tarde demais, viu, meu querido? Agora só ano que vem. É o quê?